muito feliz, primeiramente, pela classificação. Como tinha dito esses dias, enquanto tinha matemática, probabilidade, a gente ia dar nosso máximo, demos nosso máximo, conseguimos nosso objetivo, conseguimos classificar, chegamos. E quando o Corinthians chega, a gente sabe, e todo mundo sabe que pesa muito. Essa camisa pesa muito. Então, a gente fez por merecer. Muito feliz pelo gol. Dedicar meu filho e minha filha que tem por vir aí. Então, fico muito feliz, é isso aí. Tamo junto. Chegamos! Muito feliz, né? É uma sensação incrível. Desde o passado venho tentando fazer o gol. E agora foi com chave de ouro, né? Nossa classificação e o gol. Então, uma noite muito especial pra mim.